Já entraram três pessoas, seis, as nossas saudações estão em Portugal, graças a Deus também, o chat está em dia. Não vivemos, mas sobrevivemos no mundo, porquanto o mundo já é maligno e fomos enviados no mundo, como disse Jesus aos seus discípulos, como ovelhas no meio dos lobos. Mas temos feito aquilo que o Filho de Deus ensina no meio dos lobos, sendo prudentes e humildes também. E assim conseguimos prevalecer contra os ataques dos lobos. Eis que vos envio como ovelhas no meio dos lobos. Sendo prudentes como as serpentes e simples como as pombas. E temos conseguido prevalecer. E os lobos não conseguem nos devorar, porquanto também já estamos armados, pronto para matar todo lobo que atravessar o nosso caminho aleluia glória ao rei jesus cristo Está é nesse j meu pai glória a deus e a beatriz? Este é beatriz Está nesse j é beatriz susana cunha eliane silva rita marques landiana crespolândia alberto <coughs> Lia Costa, Brauli Adonis, Silmara da Silva, Lucas, Katia Suca, Olga Esmeralda, Brauli Adonis, Adonai, Emanuel Tavares. Te adoramo. Não escreveu ainda aqui, mas estou a a foto dela aí. Te adoramo. Pode partilhar sim. Em espírito, Sonia Kumbana, tania Lopes, Uldima Carvalho, Katia Suca, Edna Lopes, Fidel Pedro José. Carvalho, José Edmilson, Dulcino da Veiga Pereira, Nicolau Elote, José Augusto, Maria Cel, Fabiana. Quem é esse que está te perturbar, que está a dizer, estás em que essa cidade sabe Fabiana, O apóstolo é um falso. Me dá uma palavra para mandar para ele. Ele manda um Huawei. Você tem o Huawei? Tens o Huawei, Fabiana? Aquela oração aí, Huawei que deixa cair até que é tetos de casa. Pergunta só a quem vai te falar. A Isabel Gomes. O que é que o Huawei faz? O mata bruxo, mata demônio, mata cão, mata mata tudo, destrói a fujenta. Principados e potestades, Ele manda só a oração de Uaué. No WhatsApp dele. Ele manda. Nunca mais ele vai te perturbar. Quando ele ouvir Uaué. Como diz aqui o povo de Angola. só sangue. é capaz de fulminar ele. Ouviu Fabiano? Está dizendo que eu sou falso profeta. Ele manda só só Uaué. Nunca mais vai te perturbar. Só não vai ser perturbado se eu for falso profeta. Pois está escrito. Todos aqueles que vos perturbaram, importa que sejam perturbados. Ah, já mandei, mas continua a me perturbar. Sou de São Paulo. Agora manda, eu que estou te mandar. Eu que dei, dei o Papa a ordem. Lhe manda o Huawei tá a Isabel Gomes. Confirmou o Huawei o que é que ele faz. Diz, manda-lhe o Huawei eu que mandei. Brincadeiras pra te adorar o oh rei dos reis. Manda mesmo agora. Se for por cima, não sai ainda. Se tens um telefone onde tem o que, lhe manda agora. Mas se estás no que, okay? no, não dá para sair no que, okay? mas o pode mandar de voz. Se dá agora, lhe manda, me manda a mensagem. Já mandei. Vai se arrepender de ter brincado com as coisas sérias. Meu prazer é te louvar, meu prazer está... José Augusto de Albuquerque, Thelma Rodrigues, Catarina Laza... Le manda um Aue e ele vai se arrepender de ter nascido. Isabel Gomes, o Aue tem muito poder tremendo. Pode senhor Janine Grande, Carmélia, Antônia, Jair, Omolara, Ana Márcia, Lucas, Susana, Theo Dinei. Louvado seja o nome do Senhor. Eliane Weber, Lucas Santos. Estás a ver o que Jesus de Ressurreição. Cláudia, Ana de Jesus, Ana Márcia, Paulo Domingos. Glória ao Rei Jesus Cristo. Hum, além do ver. Um dia se rasgo, perdoado eu estou, mas perto de Deus, quebrantado estou, prostrado aos teus pés, Jane Ferrer. Aqui fechou, caiu tudo, tudo, tudo que tentou me perturbar, ouviu? Le manda o fechou tudo, caiu. Falou de Jane Ferreira, que tentou lhe perturbar. Não é brincadeira, não. <laughs> Cláudia, quando eu entro no Facebook me bloqueia, viu? Eles blo bloqueio para as pessoas não entrarem na live. Seja perturbado aquele que anda a te bloquear. Perdoado eu estou, mas perto de Deus. Deixa o teu marido para lhes mandar o agüé. E os maçãs nunca mais vão lhe perturbar. Além do ver que um dia se rascou, viu? Uma senhora, a Tânia, mandou assim. Vocês viram? Né? Vocês viram? Que o marido dele continua a lhe perturbar nos maçons. Não são esses que se acabavam que para entrar na maçonaria não depende daquele que quer. aquele que merece. Agora não atrás das pessoas. O <laughs> é? O feitiço deles morreu, pá. Olha, olha aí, olha aí. Presta atenção. A maçonaria dizia que para entrar na maçonaria é que não é quem quer. Quem merece? Muitos queriam ser maçons, mas não conseguiam. Agora andam atrás das pessoas para serem maçons. Antigamente não. Eles é que escolhiam as pessoas que iam ser maçons. Hoje agora todo mundo são seduzidos para entrar na maçonaria. Seduzem mulheres. Antigamente diziam que maçonaria não era para mulheres. Agora até mulheres entraram. Por quê? Está vendo? Né? Lá os congolês diz... Oangawabua. Significa o feitiço caído. Ou então é cotimaya. <laughs> Ouviu? Oh, Anda atrás das pessoas para. para fazer parte da maçonaria. pressiona até. Cobiçam. Seduzem. Antigamente não. Se davam que ele, eles era a classe da elite, não qualquer um, não era a classe dos pobres, não. Era a bruxaria dos ricos. Se tinha que ter um historial de, de um rico, de um famoso, de um poderoso. De maneira não alguém começou do nada, a se tornava maçã, a não que tivesse um talento que admirasse a terra. Um jogador de futebol um cantor de voz incrível, um escritor, um pintor, hein? mesmo não tendo nome, mas com talento que eles acham que com esse, eles poderão usar esse talento para destruir a Terra, o mundo. Ouviu? São esses que eles enquadravam, senão seguia as gerações. O pai era, o filho vai ser, os filhos, os netos e assim sucessivamente. Um ou outro que entrava lá a convite deles hoje agora desconhecidos estão a ir atrás dele até mulheres dá porque promessas é por causa do quê do reino deles que tombou a restauração começou na terra estou a falar no, no canal deles não está a me ouvindo então Estão me ouvindo é deles eu não tenho medo não ah já te bloquearam o Facebook você está pensando que eu dependo do YouTube ou do Facebook para pregar o Evangelho? Eu não dependo de nada. Perto de Deus, onde eu quero me esconder. Vocês fizeram festa porque derrubaram o canal do YouTube? Todo mundo, os falsos profetas, todo mundo aplaudiram, festejaram. Ganhei mais almas agora sem YouTube. A igreja cresce em todas as nações. Com este folheto se ganha as suas centenas por dia, milhares. Perto de dá onde eu quero me esconder. Se tem dono, pá. É, não é minha paca. O mundo tem dono. Eles diziam que eles eram dois donos do mundo. Perderam o domínio. A ruína deles é inevitável. O mundo tem dono. O dono é quem criou isso. Aleluia. O Criador é o dono. Não esses bandidos aí. Onde eu quero me esconder Mas perto eu estou Eu sou livre A lapiseira e a folha Da inscrição do consultor médico Está preparada Mas antes de começar Ainda não saudei vocês Assim, na sua generalidade. Saúde as primeiras pessoas. É, eu vos saúdo aos 135 pessoas, mas eu. Eu parece que nem estou incluído aí, né? 134 agora. Caiu um. Comigo, 135, claro. Então. Estamos aqui mais uma vez. Na tarde de terça-feira. Para fazermos aquilo que a gente. Gosta de fazer, sabe fazer, recebemos a ordenança de fazer, que é pregar as boas novas a todos os moradores da terra, para a salvação das suas almas. Viemos com uma missão na terra, viemos para trazer luz na terra. O profeta Isaías disse que o mundo está na escuridão, as nações e os povos estão em trevas. Mas ele disse que sobre ti, oh Israel, vai nascendo a glória do Senhor. A luz do Senhor se verá em ti. E os povos andarão sobre essa mesma glória. Até os reis. É muito forte. Presta atenção. O mundo está em trevas. Segundo Deus, na boca do profeta Isaías. O mundo está em trevas. As nações na escuridão e os povos também. Mas, sobre ti, ó oh Israel, vai nascendo. Vai nascendo a glória do Senhor. Glórias a Deus nas alturas. E veja-te falar com minhas palavras. Sem você acompanhar, aquele que você acompanha tem Legos aí. Vão pensar que estou a inventar Isaías 60. Abra a Bíblia comigo no livro de Isaías 60. Levanta-te, resplandece, porque já vem a tua luz. E a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Sobre ti quem? Ontem Israel e hoje a igreja. Resplandeça a igreja. Mas tem que se levantar. Uma igreja caída não pode resplandecer. Só uma igreja levantada. Uma igreja que está de pé. Como disse Paulo: Cuida-te. Você que está de pé para que não caias. Sim, os caídos são trevas. Estão em trevas. Os caídos, igreja caída, está em trevas. Crente caído é trevas, é lâmpada apagada, é uma estrela errante cuja escuridão está reservada. Sim, se você olhar para o céu, vai ver que tem estrelas que brilham e estrelas apagadas. Assim na terra também, assim no céu também. Tem anjos eleitos e tem anjos caídos. Tem homens que resplandecem e são poucos na terra, como astros, como disse Paulo, mas a maioria estão apagadas. Estrelas, e se são estrelas apagadas, então são estrelas errantes. E se são estrelas errantes, então estão reservados para as cadeias da escuridão eterna. Como os anjos também caídos estão reservados para as cadeias da escuridão eterna. Mas aquela estrela caída que se levantar, estou falando entre os homens, entre os anjos já não se levantam condenados eternamente, mas os homens ainda têm chance. Têm que se levantar. O caído é uma estrela caída. É uma estrela errante, apagada. Como dizem aí o, o Black Star. Estrela não sei o que no ar. Estrela negra. Mas se a essa estrela caída, negra, escura, se levantar, automaticamente ele brilha. A luz do Senhor vai brilhar nele. Vai vir sobre ele, como está escrito: Levanta-te, resplandece, levanta-te. Levanta-te, resplandece, porque já vem a tua luz. E essa luz é a glória do Senhor. E ele vai nascendo sobre ti. Isto é, vai crescendo. Como disse o apóstolo Paulo, que nós não somos como Moisés que colocava um véu no rosto para que os filhos de Israel não vissem aquela glória que era transitória, o fim dela, né? não vissem o fim daquela glória que era transitória. Mas nós recebemos o ministério do Espírito e não, aleluia, como da letra que estavam gravados nas pedras lá no deserto. Não. Recebemos o ministério do Espírito, cuja palavra é gravada nos nossos corações. E esse ministério é, é eterno. E a sua glória também é eterna. E assim somos transformados de glória em glória. Viu? Somos transformados de glória. Mas antes resplandecemos como espelhos. Refugimos como espelhos. E somos transformados de glória em glória. Na mesma imagem com o Espírito Santo. Isto é, que a glória de Deus, ele vai aumentando sobre você. Ele, a luz vai vir sobre ti e esta glória nascerá sobre ti, assim como o dia nasce à primeira hora não um dia aleluia mais claro ou muito claro até alcançar a plenitude do dia e o dia não tem doze horas disse Jesus e todo aquele que anda de dia não tropeça a plenitude do dia, mas o que anda de noite tropeça porque não vê a luz do dia sim. O dia vai nascendo e vai aumentando a sua intensidade. Quero a temperatura, quero a luz. Ouviram? Quero fogo, quero a glória. Ah, é muito forte de ouvir. Quero fogo, quero a glória, eles vão aumentando sobre você. Quero fogo, quero, quero a glória. Sim, aumentará sobre o homem. O fogo é o poder de Deus. E a luz, que é a sua glória, sua presença. Vai nascendo sobre você. Aumentará sobre você. Quando mais você buscar, afasta o Senhor. Já estás levantado? Então você deve caminhar. Primeiro tem que levantar. Mas eu vejo caídos que acham que estão a caminhar. Como você está caído e você diz que está caminhando no caminho? Hum? Você está gatinha? Não no caminho, mas no caminho das encruzilhadas da vida. Sim, do tropeço, das portas largas. No caminho espaçoso para a condenação. Nos atalhos da vida que levam para baixo. Todo aquele que está no caminho está de pé. E deve tomar a sua cruz. E deve seguir o Senhor a cada dia. Quanto mais você caminhar, mais a luz vai aumentar em você. E mais também a temperatura aumentará em você. É o dia, até alcançar o dia completo. Somos transformados de glória em glória. Na mesma imagem do Espírito Santo. Mas os estão caídos são estrelas errantes. Na escuridão eterna estão reservados. Sim, eles são os condenados. Eles são os filhos do diabo. Não importa se estejam na igreja ou fora da igreja, mas aquele que está de pé, aleluia, vai resplandecer. Aquele que está de pé, a luz do Senhor vai vir sobre ele. E a glória do Senhor vai nascendo, vai aumentando, até alcançar a plenitude da glória de Deus. Aleluia! Como disse o mesmo Paulo, oh louvado seja o nome do Senhor. E o mesmo Paulo disse que nós temos que resplandecer como astros no mundo resplandece como astros no mundo. Somos transformados de glória em glória. Uma é a glória das estrelas e outra é a glória da lua e outra é a glória do sol. Diz Paulo, o sol de Tarso. Ouvistes? Oh, Sim. Mas tem que estar de pé, não caído. Os caídos querem glória de Deus. Os caídos querem poder de Deus. Eu estou a ouvir pessoas a buscarem avivamento. Pessoas estão a orar para Deus lhes visitar com poder. Pessoas estão a orar para Deus lhes visitar com glória, para lhes encher com a sua glória. Como Deus vai te encher com a sua glória se você é um caído? Como Deus vai te encher com o seu fogo se você é um caído? Quando Elias subiu no Monte Carmelo, é uma nação caída, ou a primeira coisa que ele fez foi reparar o altar do Senhor que estava destruído. Porque o altar estava destruído? Porque a nação estava caída. E os falsos profetas Os profetas de Baal tinham tomado o controle da nação Juntamente com a Jezabel, a sua líder E a Cabe tinha caído no mesmo engodo no engano. aleluia Da sua esposa Jezabel, a bruxa feiticeira, E assim a nação toda tinha sido corrompida Mas Elias subiu no Monte Carmelo E perguntou ao povo e disse Por que vocês estão entre dois pensamentos Se Jeová é Deus, então vocês vão ter que seguir Jeová Mas se é Baal que é o verdadeiro Deus Então vocês seguirão Baal Mas aquele Deus que responder com fogo Aquele Deus que responder com glória esse é o verdadeiro Deus. A Bíblia diz que o fogo e a sua glória, aleluia, apresentam, aprovam a sua manifestação, a sua presença, para que se se confirme que Deus está entre nós. Tem que ter fogo e tem que ter fumança, como está escrito: mostrarei sinais nos céus e na terra: fogo, sangue e fumança. Sim, não haverá fogo sem sangue, não haverá fumança sem sangue. Elias, aleluia, para que o fogo caísse e o fogo Transformasse ou então produzisse, produzisse fumança, teve que meter sangue no altar sangue no altar. E o mesmo Paulo disse, apresentei os vossos corpos a Deus como sacrifício vivo, que é santo e agradável a Deus. Mas vocês querem fogo e fumaça? Sem sangue. Não é possível. Não é possível. Não há poder, não há glória. Sem sacrifício. Glória a Jesus. Se Elias colocou sangue no altar, você também tem que colocar sangue no altar. Mas esse sangue é o teu sangue. Pois, como disse o apóstolo Paulo, apresentei os vossos corpos a Deus como sacrifício vivo, que é santo e agradável a Deus. E você, o animal, Pascal, o animal o cordeiro que deve subir no altar Para ser sacrificado todos os dias Isso significa carregar a cruz E seguir o Senhor a cada dia Glória a Deus nas alturas Vocês querem, querem, querem resplandecer? Vocês estão caídos? Tem que se levantar primeiro Depois é que você vai resplandecer Tem que se levantar Depois é que a luz vai vir sobre ti Tem que caminhar levantado claro Só assim que a glória do Senhor vai nascer sobre ti Como vai haver glória sem fogo? Hum? Não haverá glória sem fogo, e não haverá fogo sem sacrifício. Tem que ter fogo no altar, tem que ter fogo no altar para queimar o holocausto em nome de Jesus. Tem que ter fogo no Mas eu estou a ver caídos Querem glória, querem, querem poder Querem fogo, querem fumaça hein? Querem sinais não, tem que haver sangue primeiro, nem é o sangue puro, não é imundo. Ele não disse Paulo, o Espírito Santo, para apresentar um sacrifício imundos a Deus, sacrifício vivo e santo, que serão agradáveis a Deus. Isto é, um homem santo levantado, ou vezes um homem que se levantou, um homem que se converteu, um homem que nasceu de novo, um homem que anda nos preceitos do Senhor, um homem que anda no temor de Deus, é esse que deve apresentar o seu corpo como sacrifício a Deus. e assim Sim, este homem vai apresentar um sacrifício santo e também esse sacrifício será agradável a Deus e Deus vai cheirar, aleluia, o sacrifício perfeito, porque ele trará um cheiro perfeito nas narinas de Deus. É esta adoração que Jesus falou à mulher de Samaria. Da agora em diante, a hora é esta em que os verdadeiros adoradores vão adorar o Pai em espírito e em verdade. Mas vós só estás corrompidos e quereis apresentar sacrifício a Deus. Sacrifício imundo é a mesma coisa como oferecer um cão, aleluia, no altar de Deus. É a mesma coisa como oferecer sangue de porco no altar de Deus. Ouviu? Pois vós sois porcos e cachorros e vocês querem sacrificar a Deus. Deus não aceita sacrifício, aleluia, imundo, mas sim, somente sacrifício santo, puros que serão agradáveis nas suas narinas e aos seus olhos. E ele vai responder com fogo. Ouviu? Quando o sacrifício for aceito, ele responda com fogo. E quando o fogo cair, vai encher a fumaça toda a casa. E toda a casa ficou cheia da fumaça. E os sacerdotes não poderiam nem sequer se pôr de pé. Mas eles se prostraram. Essa é a glória. Quando a glória desce, ninguém pode resistir. Sim, quando a glória desce, ninguém resiste à glória. Oh, não é só cantar. Não conseguiremos Fica de pé, tamanha sua glória sobre. Onde está a glória? Está onde? Não tem glória nenhuma. A glória não cai sobre os vazios, não. Sobre os cordeiros imundos. Não, a glória cai sobre os sacrifícios vivos. Primeiro é fogo, depois é a glória. Aleluia! É isso que Davi, glória a Deus, amava, a buscar. Oh Deus, tu és meu Deus, de madrugada te buscarei, oh Deus. A minha alma tem sede de ti e a minha carne te deseja. É uma terra seca e cansada, onde não tem água para ver a sua glória e a sua fortaleza. Para ver a sua fortaleza e a sua glória. Ok? Davi reconheceu que para ver a fortaleza de Deus e a glória de Deus tem que ser no deserto. Tem que levar a carne do deserto. Isto é sacrificar a carne. Como um sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Não carne imunda, não carne dos cachorros, não carne dos porcos, mas de ovelhas e ovelhas domadas, cordeiros limpos, sem defeito, que devem subir no altar de Deus para que seja um sacrifício aceitável. Essa é a verdadeira adoração. Que inspire é a é verdade. Aleluia. Levanta-te. Tem que se levantar primeiro. Ao o povo da terra. Vós estás caídos e vocês querem resplandecer. Vós estás caído e vocês querem que a luz venha sobre ti vós. vós que estás caído e vocês querem fogo. Vocês estás caído e querem fumança. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Para que a glória enchesse Moisés, o que é que Moisés fez? Ele sacrificou. E subiu no monte esteve na presença do Senhor Quarenta dias E não comeu, não bebeu E desceu E o seu rosto resplandecia O seu rosto resplandecia E os filhos de Israel fugiram E, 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 e seu irmão Arão avisou a ele Moisés, o povo vai morrer Você não sabe como te tornaste Teu rosto está terrível Terribilidade A glória de Deus encheu a casa E assim Moisés colocou um véu Mas também era profético Profetizou a incredulidade E o fim da lei a incredulidade do povo de Israel e o fim da lei. Não conseguiremos. Sim. Aquela, Paulo disse que se a lei que foi, aleluia, mortal da condenação vem em glória, quanto mais o ministério do Espírito não virá em glória, aquela lei que foi cravada nas pedras, aleluia, no deserto Sinai, ainda assim vem em glória e foi glorificado. E agora esse ministério do Espírito, glória a Jesus, não se excederá. É maior glória do que aquela. Esse é o maior... Seu ministério, segundo a ordem de Melquisedeque, somos sacerdotes segundo a ordem de Melquisedeque e não segundo a ordem de Arão. Porquanto o ministério de Arão, o sacerdote de Arão foi corrompido, houve pecado. Mas o sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque, Melquisedeque não está corrompido, não. Aleluia! Jesus, é o um sacerdote. Aquele que venceu e intercede por nós. E foi exaltado na divindade, Rei dos Reis, Senhor do Senhor. E este é o ministério eterno e da glória eterna o ministério do Espírito. Maior glória, aleluia! Temos nós do que os do passado. Mas vós não tendes nada, infelizmente, aos sacerdotes corruptos. Vocês não entendes nada, porque vocês, aleluia, não entenderam a mensagem da cruz, vocês não entenderam, vocês transtornaram o Evangelho, vocês pregam a mentira, vocês não vivem o Evangelho, e assim vocês estão pior do que os filhos de Arão. Ou vós que levais os vós do Senhor, santificai-vos, santificai, -vos, santificai -vos. Hoje a nação toda é sacerdotal. Isto é igreja. A igreja é sacerdotal. Porque todos nós somos sacerdotes e também príncipes. Ah, em Cristo Jesus, nosso Senhor, o Rei dos Reis, o sumo sacerdote das nossas confissões. Jesus. Como lhe chamam em inglês? Jesus. Tem que se levantar. Para resplandecer, e assim virá a luz do Senhor sobre ti, e a glória de Deus vai nascer sobre você. Mas como seria possível se não houvesse um libertador entre vocês? Nenhum caído se levanta por si mesmo, porque todos caídos são prisioneiros. Nenhum prisioneiro se liberta por si mesmo. Nenhum. Nasce isso. Nenhum prisioneiro, nenhum escravo se faz livre por si mesmo. Tão um corrupto que, que mandou um recado para mim e disse assim: "A liberdade não se conquista. Aquele que a tem é que a entrega, a que não tem. Mentira, mentira." Liberdade se conquista e com violência. A Liberdade é um despojo, mas para se ter o despojo tem que se maniatar o valente. E essa geração foi capturada pelo valente que se chama Satanás, e nenhum ser humano consegue enfrentar Satanás, nem mesmo Arcanjo ousou pronunciar juízo de blasfêmia contra ele. Mas ele disse, o Senhor te repreende, por quanto é uma dignidade, é uma autoridade, o querubim ungido. Sim, somente em nome do Senhor, pela ordenança do Senhor, ele lhe enfrenta, e em nome do Senhor. E o apóstolo disse, mas vós sois como animais irracionais, que são presos nas armadilhas, falam à toa. Chama a verdade de mentira, e chama a mentira de verdade. Por isso vocês vão morrer nos vossos pecados. Sereis condenados por causa dessa vossa ignorância, pois ele não tem o culpado por inocente. O ignorante vai morrer nos seus pecados pela sua ignorância, porque se fez culpado. Se transtornaram, a verdade é mentira e a mentira é verdade. Não sereis impunes, não. Ninguém que é um prisioneiro de Satanás se liberta ele próprio. Deus precisou de um libertador para libertar os filhos de Israel. O libertador tinha que sair da escravidão. No meio da escravidão. Moisés se enganou e pensou que era livre no palácio. Ele carregava o sangue de Abraão. Então era uma semente localizada por Satanás. Ainda no palácio, era um escravo. Aleluia! Glória ao Rei Jesus! E teve que ser liberto para depois vir libertar os outros. É isso que Jesus falou. Aquele que comete pecado é escravo do pecado. E só um liberta o escravo. Seu filho, os filhos são libertos. Não são escravos, não. Seu filho vos libertar, verdadeiramente sereis livre. O filho de Deus. Isso aconteceu com essa geração. Como foi com vocês. Mas por causa da vossa ignorância e estupidez, outra vez vocês caíram nas mãos de Satanás. Trastornaram a verdade. Chamaram a mentira de verdade e a verdade de mentira. Criaram caminhos tortos para irem para o céu. Abriram portas largas e caminhos passosos para ir para o céu inventaram caminhos mas Jesus disse eu sou o caminho, a verdade e a vida vocês criaram outros caminhos arranjaram outros nomes outras fórmulas mágicas para ir para o céu e João disse como vocês poderão escapar da ira de Deus seus pecadores e Jesus disse como escapareis da condenação do inferno ao filho do diabo e João disse produzam frutos dignos de arrependimento e não presumem vós mesmo que vocês são filhos de Deus eu vos digo a mesma coisa, raça de víboras: como vocês vão escapar da condenação do inferno? Se vocês estão caídos, aquele que comete pecado é servo do pecado, e o escravo não vai permanecer em casa, somente o filho vão, os filhos vão permanecer em casa. E seu Filho vos libertar, vocês serão verdadeiramente livres. Moisés teve que sair da escravidão para voltar para libertar o seu povo. E eu fui enviado para vos libertar da escravidão do pecado. Por isso eu vos pregar a verdade, e pelo sangue de Jesus Cristo, e em nome de Jesus, pela palavra de Jesus, vós sereis libertos. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Por isso tive que enfrentar as forças do inferno. E ainda estou a enfrentar os poderes das trevas. Renunciei à minha vida, à minha juventude. 26 anos depois, fechado. 26 anos de amarguras, de dor, sofrimento, de espinhos, de angústia, tribulações, percas. Tudo! Teve tudo para para ser um homem grande e gozar a vida. Perdi tudo. Por amor à cruz. Por quanto eu vim cumprir a minha missão. E estou cumpri-la com eficácia. Ainda bem, com a ajuda do céu. Porque não é fácil se levantar numa geração como essa. De homens perversos, de ditadores, assassinos, para falar a verdade. Mas nós sabemos em quem temos crido. E acreditamos e confiamos nele. E ele nos tem ajudado. E podemos falar, como falou Paulo: nós já não vivemos, mas sobrevivemos no mundo. Estamos dispostos a morrer. Pois para nós morrer é, é lucro. E viver é Cristo. E grandes combates se fazem nas regiões celestiais. Só para estornar os principados da ira, as potestades do inferno, os príncipes das trevas, as outras pessoas da, da maldade, e expô-los desta vez, não para envergonhá-los, mas para sujeitá-los e jogá-los no inferno no abismo para envergonhar Satanás e colocar ele como um general sem forças para a vergonha dele e persegui-lo até jogá-lo no abismo. Sim. E vai se cumprir as palavras do Espírito Santo na caneta de Paulo. Pois a criação foi escravizada Para esperar a liberdade dos filhos de Deus a libertação. Não há libertação sem guerra. Não há liberdade sem violência. Estou a falar violência no espírito e liberdade espiritual. Seu filho vos libertar, verdadeiramente vocês estão livres. Não é vossa independência, é vossa democracia, é vossas eleições de paz, que não mudaram nada. É a libertação do pecado. Para serem filhos de Deus, terem o vosso nome escrito no livro da vida, e assim terem o seu garantido. E não é vossas brincadeiras com góspers, com vossas teologias e vossos ensinos que mantêm o povo no pecado. E eu vim pregar essa verdade. E também fazer um bom combate, batalhando contra os poderes das trevas, envergonhando Satanás, sujeitando eles, destruindo fortalezas, quebrando muralhas, e destruindo as cadeias e acendendo a lâmpada de Deus na terra. Oh, resplandeça! Oh, como está escrito: o povo que estava em trevas vai ver luz, e os que habitam na região em sombra da morte também. Sim, e esta luz que eu vim trazer na terra. Através do Espírito Santo e da palavra de Jesus Cristo. E Já começou a raiar o sol, já começou a resplandecer a luz, já começou a brilhar a glória de Deus. Sim, já começou, e toda a terra vai ficar cheia da glória dele, e toda a carne vai saber que foi a boca do Senhor Cristo falou, e todos os montes serão abatidos, e os caminhos tortos se endireitarão, os cambros se aplanarão para que o povo possa ver luz. Para que o povo possa ver o caminho. Para que o povo possa encontrar o caminho. Pois o caminho que Jesus abriu, vossos pecados, vossos caminhos que criaram, ficou outra vez encoberto. Agora é preciso, glória a Deus, descobrir ele. O caminho do santuário. O caminho do santuário. E pelo sangue de Jesus Cristo, com ousadia, vocês agora podem trilhar esse caminho para entrar no lugar que se chama Glória. Glória. Sim, na eternidade da vida. Mas aí não entra cananita, nem cachorro, nem porco, nem pecador, nem adúltero, nem feiticeiro, nem fornicador, nem mentiroso. Aí só entram os santos, aqueles que foram remidos, lavados, e santificados pelo sangue de Jesus e que largaram o mundo e se transformaram em novas criaturas e as coisas velhas ficaram para trás e tudo nele se fez tudo novo. Não segundo o vosso modelo. De novo o nascimento, entra na água, nasceu de novo, fala a língua, rá, rá. foste batizado com o Espírito Santo. Mas o homem continua em pecado. As mulheres andam nuas, andam com as maquiagens, com unhas vermelhas de prostituta, sim, com lábios pintados, com olhos pintados, sim. Tudo da Jezabel. A profanação de Jezabel estão nos altares com os saltos altos mexendo de os corpos mostrando os corpos aos homens a beleza da sensualidade para atrair os homens e vocês pensam que vocês não são prostitutas ou oh, mulheres vossos homens consentem com isso porquanto eles também são outros prostitutos gospels. E assim a profanação é tão grande entre vocês, e vocês pensam que Deus habita no vosso meio, Deus não está no vosso meio, Quando, por quanto vocês profanaram o seu santuário, vossos corpos deveriam ser templo do Espírito Santo. Mas porquanto vocês, aleluia, não lhe adoraram o não se purificaram dessas práticas erradas, vocês não renunciaram ao mundo, não aborreceram o mundo, não se aborreceram a si mesmo. Vocês não odiaram o sistema mundano e vocês amaram o mundo. Pois está escrito: aqueles que amaram o mundo se declaram inimigo de Deus. O amor do Pai não estará neles, porquanto ou você amará a Deus ou amarás ao mundo. Ninguém pode servir a dois senhores ao mesmo tempo: ou Jesus ou o mundo. Vocês querem servir os dois? Hipocrisia! Eu vim para esclarecer isso e vos mostrar o caminho. Eu vim. Tem Isabel Gomes, e ele era parceiro de agoniza da igreja, não sei se é do quem, do do quem, do crise, e fumava. Deixa só se ele fosse falar no crise, eu ainda fumo, ele ia dizer o quê? Ia dizer, não, não é pecado, prossiga, irmã, foi batizada, o mais é importante, você está aí para a igreja, continua a dar os seus dízimos, as suas ofertas, é, é, Deus vai entender. Me mostre na Bíblia onde está que fumar é pecado. Apanhai-me as raposinhas, apanhai-me as raposinhas, as raposinhas que têm trazido dano na, danos na nossa eira, pois o tempo de cantar chegou, já se ouve a voz da rola na terra. A chuva cessou e o verão chegou, tempo de cantar chega, e a figueira já deu as seus figuinhos, sim. E ele está com a pá na sua mão e ele vai limpar a sua era e ele vai ajuntar o trigo nos celeiros da eternidade e vai apagar o, a queimar o, a palha com um fogo que nunca se apagará. A palha será queimada com um fogo que nunca se apagará. As raposinhas serão apanhadas e destruídas porquanto eles estão a destruir a era do Senhor, a lavoura do Senhor. Tu que me ouves, é melhor você fugir. Sai do meio deles, povo meu. Escape da, com a tua alma. Eis aí o perseguidor de sangue. O vingador de sangue está a tua atrás. Se ele te encontrar fora da cidade do refúgio, ele vai te sentenciar. Ele vai te matar. Enquanto é cedo, busque e afaste o Senhor ao homem que me ouve. Renuncia à mentira, ao engano da religião. A bruxaria, a tradição dos homens. Entra, aleluia, no reino de Deus, onde há justiça, onde há paz, onde há alegria do Espírito Santo. Amém? Deus abençoe. Tem que se levantar. O lema hoje é Levanta-te. Hoje o lema é Levanta-te. Levanta-te. Somente assim você vai resplandecer. Vocês querem resplandecer como caídos? Não é possível. Os caídos são negruras. Tudo escuro. Tudo preto. Tudo preto. Vou continuar. Vou vos mostrar o que acontece quando a lâmpada acende. O que acontece quando o homem está em chama. Quando a lâmpada acende. Ah, sim. Louvado seja o nome do Senhor. Digam amém. Digam amém. Digam amém. Alguém me disse essa manhã. Na verdade, é o que lhe falei é o resultado do que ele me disse. Até a tua foto no mundo inteiro é odiada. É o que se vê, eu falei sim. Odiados por todos. É mister que isto aconteça. Porque a mentira não gosta da verdade. Os mentirosos não gostam dos verdadeiros, os desonestos não gostam dos honestos, os injustos não gostam dos homens justos. As prostitutas não gostam das mulheres fiéis, as adúlteras detestam as mulheres casadas fiéis aos seus maridos. Os homens adúlteros detestam seus amigos que não traem suas mulheres. Os bêbados Detestam os que não bebem, os drogueiros detestam os que não se drogam, os falsos profetas detestam os profetas de Deus, os filhos do diabo detestam os filhos de Deus. É misto, se normal, já está decretado. Se não a terra que decretou o céu, por a inimizade entre vocês dois e as vossas sementes, fazer o que tem que suportar a inimizade. E fazer um bom combate, claro, e ter bom ânimo, como disse Jesus: no mundo tereis aflições, e tendes bom ânimo, porque eu venci o mundo. Essas aflições vêm do quê? Da semente do maligno e do Pai deles. Fazer o quê? Senão só suportar. Mas uma coisa nós sabemos: aleluia! Que a nossa leve e momentânea tribulação vai produzir em nós um peso eterno da glória de Deus muito excelente. Mas uma coisa eu sei que se o nosso nome foi for chamado de mal por causa de Jesus e da Sua palavra, eu tenho que me alegrar porque também os que foram antes de mim, como profetas, foram perseguidos, chamaram seus nomes de maus sendo bons. E Jesus diz: alegre-se porque grande eu vou o galardão no céu. Eu tenho que me alegrar por causa do meu galardão. Assim e o meu sucesso, a minha vitória não depende do ódio de ninguém nem do amor. Não depende de quem não me amou, não depende de quem me amou. Depende da minha fé. E o justo viverá pela sua fé. E não pela fé do trem, pela minha fé. Que importa eu caminhe. E meio as lutas, as pedras, mas uma coisa eu sei: ninguém me tira do caminho. Sou eu mesmo posso me tirar do caminho. Nem Satanás, como está escrito, que o amor der, foi derramado em nossos corações pelo seu Espírito, que ele derramou também nos nossos corações. E se ele nos amou, nos entregou o seu Espírito através do seu Filho que ele sacrificou na cruz, como não vai nos entregar outras coisas? Se ele nos amou até que seu Filho deixou ele tombar por causa dos nossos pecados, quem vai nos separar deste grande amor? Quem? Nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem os príncipes da trevas, nem, qualquer um, não importa quem, nem mesmo Satanás, nos podem separar do amor do Pai que está no seu Filho Jesus. Aleluia. Ninguém nos pode separar deste amor. Ninguém. As tribulações não nos separam, as lutas. Se nem a morte. Se nem o inferno. Se nem o céu nos separa desse amor. Quem? Ninguém. O amor que me libertou. O amor a minha alma salvou. O amor. Ficou marcado na cruz onde morreu Jesus. O amor que me libertou. O amor, 52 minutos, a minha alma salvou. Dentro de mim, uma nova esperança. Dentro de mim, a razão de viver. Dentro de mim, eu ouço uma voz, filho. Eu fiz isso por você. Oh glória, aleluia. Eu não sei como te agradecer. Oh glória, aleluia. Obrigado, Jesus. Ouviu, Daidai? Dai? Obrigado. Jesus, oh glória, aleluia, ah, eu não sei como te agradecer, oh glória, aleluia, obrigado, Jesus, aleluia, glórias ao oh, filho de Deus, esse é amor que marcou a eternidade toda, que foi derramado lá na cruz do Calvário para a salvação das nossas almas, mas o povo ainda continua a profanar o sangue e fazer agravo ao Espírito Santo. Assim, ah, quem fizer agravo ao sangue ao Espírito Senhor, e profanar o sangue que veio para libertá-lo da condenação, da prisão eterna, está condenado eternamente, está perdido, porque esse sangue é muito valioso. Como disse o apóstolo Pedro, vocês não foram comprados nem com ouro, nem com prata, nem com coisa nenhuma preciosa desse mundo. Mas mas sim, pelo precioso sangue de Jesus, foste resgatados da vossa vã maneira de viver que vocês aprenderam com os vossos pais. Pelo precioso sangue de Jesus Cristo. E ai daquele que profanar o sangue. Sim, e o Espírito foi derramado. E ai daquele que profanar, que fizer agravo a esse Espírito Santo. Que blasfemar e rejeitar o Espírito para entrar dentro dele. Tenta só rejeitar. E eis é que estou à porta e bato. Tenta só continuar com a porta fechada. E no inferno você vai desejar abrir a porta. No inferno você vai desejar abrir a porta. Mas aos homens está determinado viver e morrer uma vez só. E depois disso vem o juízo. Brinca com a tua alma para você ver. E depois não diz que eu não te avisei. E depois disse que não te avisei. E cada um morrerá pelos seus pecados. por Porquanto foram avisados. E o Atalaia lavará suas mãos na inocência. Porquanto tocou a trombeta. Ai do Atalaia. Que o Senhor colocar sobre o seu povo. E não falar como devia falar. Ai do covarde Atalaia. Que tiver medo dos matadores. Dos falsos profetas. E não falar. Ai de Jonas, se ele não abrisse a boca para falar, vocês têm 40 dias, se serão mortos todos vocês. Ai do profeta que lhe foi dada a missão e ele não cumpriu, não voltou em Jerusalém, morreu fora de Jerusalém, como está escrito. Importa caminhar hoje, amanhã e no dia seguinte para que não suceda que mora um profeta fora de Jerusalém. Os que morrem fora de Jerusalém são devorados pelas bestas feras do inferno. Mas tem que morrer em Jerusalém. Na presença do Senhor. No reino de Deus. Na capital do reino. Sim. Aleluia. Quem morre no caminho está salvo. Mas aquele que morre fora do caminho está perdido. É isso que Jesus queria dizer. Tem que caminhar. Hoje, amanhã e no dia seguinte. Para que não suceda que morra um profeta fora de Jerusalém. bem só. Vai ser pregado isso nos domingos. Os meninos emocionados. Pregadores. Bispos, pastores e profetas tiraram a matéria para pregarem no domingo. Controlem só: vão pregar letra. A palavra que é verdade na minha boca, na tua boca é mentira. Porquanto o Espírito que vivifica todas as coisas e a carne para nada profeta, pois a letra mata. Hum. Sinta a presença dele. Parará. Parar. Agora Vamos para o consultor médico. Você que está doente, São as primeiras pessoas que eu vou escrever, porquanto já preparei a caminha, a lapiseira e também a folha. Você que está doente fala, eu vou escrever o teu nome, vou ministrar e você vai mandar o testemunho. Isso é demonstrar o espírito e o poder para que o nome do Senhor seja glorificado entre os gentios, porquanto até então o nome do Senhor foi blasfemado. Porque eles disseram que Deus curava, mas não curava. Deus tinha poder, mas não tinha poder o Deus deles. Agora o mel sim. Estou disposto a administrar cura sobre você. Uma senhora chamada Sonia que acompanha o pai está sentindo muita dor de dente. Diabetes alta e não sei o que, Está curada, pá. Luana. Está-se curada, Luana. Seja livre dos sintomas diabólicos da menopausa. Élida. Tânia de Santos Mateus. Já parece o Cristo. Eva Mandris, seja livre das palpitações. Teu irmão, seja livre da paralisia no corpo todo. Luana, já não tens mais dor no corpo. Vera Lúcia, sai da UTI. Jesus, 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 Tu és o Senhor, ah, Tu és o Senhor. Ah, Elson está em coma, acorda! Pois está escrito todo aquele que ouvir a voz de Jesus vai ressuscitar. Ah, Tu és o Senhor, oh, Tu és o Senhor, ah, Tu és o Senhor. Ah, tu és o Senhor. Ah, tu és o Senhor. Tu és o Senhor. Neuza Câmara, seja curado açúcar do sangue. Toda indisposição sai da Patrícia M Monto. Hum. Para ti, Senhor. Yeah. Grandioso Catarina, estou com dores no peito. Estavas com dores de peito, Catarina. Grandioso estu. Quando a vaga nas mata... Se florestas... Fica! Coloca a mão no lugar da enfermidade. Você que está doente. Todos estão doentes. Coloca a mão no lugar da enfermidade. Eu vou vos mostrar o poder. Abra a boca. Quando eu assoprar três vezes... Todos estão doentes, todos que estão intercedendo, interceder, você que está intercedendo interceder por alguém que está doente, uma causa, você que está a clamar por uma causa aí, porque é causa documento, do carro, e porque o seu o o meu irmão, o marido, o filho, mulher, neto, o pai, tio, porque não sei quem. Você abre a boca, quando eu assoprar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Deus vai se manifestar, vai trazer resposta naquilo que você está a clamar. Deus vai remover as enfermidades e os demônios vão ser expulsos. As cadeias, as correntes vão ser quebradas. A má disposição, tristeza, angústia, depressão vão fugir. Dores, câncer, cegueira, surdez, mudez. O paralítico vai ficar de pé, o mundo vai falar, o surdo vai ouvir, o câncer vai desaparecer. Quisto a mulher terem, vais tornar mãe de filho, é o poder do alto, pois ele me ungiu, não somente para pregar, mas também para libertar os cativos, para também curar os enfermos. Sim, a unção está sobre mim, ele me deu essa autoridade na terra. Glória a Jesus Cristo. Viu, Quênia? Estás com irritação na garganta? É só abrires a boca e eu vou soprar e muitos vão sentir esse fogo, muitos vão sentir a quentura... temperatura no corpo inteiro no lugar de enfermidade. E isso é em nome de Jesus, para que fique sabido que o Senhor Deus que me enviou me ungiu para curar vocês e para libertar vocês das mazelas e cadeias... E a dizemos, agora, abra tua boca e eu te encherei com o poder do alto para te libertar, para te curar. Agora, em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito de Jesus, recebam para a glória do seu nome. Ele vive, ele reina e ele mostra isso através da manifestação do seu poder, que ele ressuscitou. Agora é testemunho, não é para mandar pedido mais aí. Se pode, pode crer, tudo é possível para aquele que crê. Se você pode crer, se você crer, você vai ver a glória de Deus. Não é apertar, é tocar! Parará, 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 quem é que estava a sentir-se mal e já está a sentir-se bem? Quem? Sem paz, agora tem paz, a dor sumiu Procura o câncer agora Quem é Monteiro que estava com não sei o que, com dor, não sei do que, com a garganta irritada Sumiu pai Aleluia, mas quem? Ouviu? Quem é Monteiro? Foi a última que eu chamei Quem é Monteiro? Glória ao rei Jesus Cristo Aleluia! Mas quem? Mas quem estava doente e já está a sentir-se bem? Sopro poderoso Oswaldo Gurgel. Louvado seja o Filho de Deus. Quem? Eu recebi Felipe Xerinda. Mestre, o seu sopro, ontem 16 horas Mostrei. A minha esposa estava com muita dor de cabeça, ficou curada. Gildo Moreno, ontem a 16 horas. está consumado. Rita. Ouviu? A mulher não estava na live. Foi lhe mostrar. É quando eu Suprema a mulher. Ana, ficou... é segunda força restaurada. Patrícia muito que estava com a disposição. Já estou bem, aposto. Aleluia, Patrícia. Pessoa. Filha da pessoa. Márcia Vandisa, estou feliz. O tempo está cumprido. Angelina João, estou melhor. Wilma Razen, eu recebi pai. a Câmara Gonçalves, eu. Eu o quê? Tenho que dizer até o que, que, que saiu. Tem preguiça de escrever? Parece eu disse passou, fala o que que passou, glorifica a Deus, Cláudia. Só por terrível, mestre. Sim, é o poder que vos foi pregado. Vocês ouviram, Sven? A Angústia sumiu, Isabel, Isabel Manuel. Esse poder que vocês pregaram, que vos foi pregado, onde foram letras e hoje tem evidências que ele é real. Não é o poder que se moveu um dia. Isabelle Palanca já era. Não é um dia. Um dia e hoje e amanhã é para todo sempre. Esse é o meu Jesus Cristo que não falha. Fui curado de dor de joelho, nossa Câmara. Janete, estou bem disposto, trabalhando. Eu recebi a angústia, sumiu. Eunice Gonçalves. Quando são uma hora e seis minutos, Este Simão, manda o teu testemunho. Sumiu as palpitações, Evangelina, aí do Uruguai, Eva Mandris, Estava com dor de cabeça e Soares sumiu. Quem deu crédito na nossa pregação? Então o braço do Senhor vai se revelar diante dele. É o destor de dente passou. Luís Lênin está fortalecida. Força restaurada, Osvaldo. A ah, não é Evangelina, né? Eu pensei que era a é Evangelina. Eu sou alegria. Eunice Gonçalves. Rosalina Marques, Força Restaurada. Sônia, também está restaurada. Sônia Maria. Eva Mandris, meu após, eu te confundi com a Evangelina. Porque ele também várias vezes aparece com Eva. Suzy, meu coração subiu as, as, as palpitações. Manda o teu testemunho. Escreva aí. Glorifica o nome do Senhor através do que ele fez na tua vida. Deus cuidará de ti. Descuidará de ti no teu vive. No teu sofri. Muita transfiguração em todas elas, não consegui fazer fotos. Fiquei de boca aberta. Emmanuel Tavares, seu amor. Sara do Leão, te acompanhará. Descuidará de ti. Descuidará. Dominga Jorge, dor os dedos dos pés direitos, já era. No teu vive, no teu sofre. Estrela Pindale só entrou agora, devido ao horário do trabalho, então receba o que todos receberam aqui. Seu amor te acompanhará, descuidará de ti. Descuidará de ti, no teu viver. Nos amores sim, muitas transfigurações. Monopólio do poder, mandris no teu sofrer. Se o amor te acompanhará, Stefan Pascoal descuidará de ti. De Descuidará de ti, no teu viver, no teu sofrer, seu amor te acompanhará, Deus cuidará de ti, Deus de ti, no teu viver. No teu sofrer, seu amor te acompanhará, descuidará de ti, descuidará de ti, no teu viver, no teu sofrer. Seu amor te acompanhará, Deus cuidará de ti, Deus cuidará de ti no teu viver, no teu sofrer. Dea amor te acompanhará, Deus cuidará de ti. Deus cuidará de ti. Ju ficar carlito. Shalom, tive um sonho oposto quando estava em Moçambique. E havia muita agitação em toda a cidade. Porque o templo que o apóstolo estava orando, a tua voz enchia toda a cidade. E eu caminhei em direção da voz e cheguei num templo grande. E o apóstolo estava lá com o seu exército orando. E lá estavam cheios de pessoas. Foi assim... <laughs> Descuidará de ti no teu vive. Reva Mandris, eu também vi no teu sofrer. Seu amor te acompanhará. Descuidará de ti. Descuidará de ti no teu viver, no teu sofrer. Seu amor te acompanhará, descuidará de ti. Deus cuidará de ti no teu viver, no teu sofrer, seu amor te acompanhará, Deus cuidará de ti. Deus cuidará de ti. No teu viver. No teu sofrer, seu amor te acompanhará, Deus cuidará de ti. No desalento, nas provações, Deus cuidará de ti, Deus cuidará de ti. No teu viver, no teu sofrer, se o amor te acompanhará, descuidará de ti. Deus abençoe a todos vocês. Às 20 e tal, depois da reunião com os pastores. Eu estarei aqui no sul para outra vez estar com vocês. Aleluia! Porque eu vim cumprir a promessa de Jesus e não vos deixarei órfão. Aleluia! E eu rogarei o Pai que ele vos envie um outro para que esteja convosco para sempre. Se ama te acompanhará. De ti descuidará de ti no teu viver no teu sofrer seu amor te acompanhará descuidará de ti anelão feliz não sai pai descuidará de ti, no teu viver, no teu sofrer, seu amor te acompanhará, descuidará de ti, descuidará de ti, no teu viver no teu sofrer Seu amor Te acompanhará Deus cuidará De ti Quem é que está chorando aí? A unção é tão grande E não tá gritando Está de joelho Alguém já se detorou no chão a gritar Ai meu Deus Quem é que está chorando? Uh! E a essência, é tu, a ver! A essência, és tu, Jesus! Emanuel Tavares está em prantos, a Bertina Paulo. Quando a essência, este. A essência, és tu. Beatriz, matriz, não dá para aguentar. Gesto! Rita Marques, te amo de milhões, pai! Ai, me perdoa. Elizabeth Rodrigues. Wilma. Osman, muita alegria. Pelo que eu fiz dela. Quando a essência é estu. A essência é Ai, me perdoa. Pelo que eu fizera, quando a essência é isto, a essência é isto, é isto. A essência é isto, Senhor, a essência é isto, é isto. Deus abençoe todos vocês. Você que entrou agora e não participaste da ministração do poder, receba em nome de Jesus Cristo, o Filho de Deus. Eu estarei aqui no Zoom mais tardar, às 22, 23, sei lá. Outra vez, como sempre, madrugadas com Deus. Sim, recebam a paz, a alegria no Espírito Santo e a esperança. Glória a Deus para uma vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito de Jesus Cristo. Amém.